Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe a vida de vocês, Deus abençoe poderosamente. Estamos aqui, graças a Deus, com a oportunidade de poder estarmos dando continuidade ao propósito dessa campanha. Campanha com o tema A Poder no Sangue de Jesus, hoje o 13º elo desta campanha. Glória a Deus pela vida de vocês que estão aqui desde o primeiro elo, aí firme e forte. Você que chegou no segundo ou terceiro elo e também está firme e forte, aí Deus abençoe. Nome de Jesus Cristo. A palavra de hoje se encontra no Evangelho do Senhor Jesus Cristo, segundo escreveu o Dr. Lucas, capítulo 10, versículo 19. Eu estarei fazendo uma breve oração por conta do ambiente que eu estou aqui, há uma dificuldade para fazer gravação e também até questão de sinal de internet que não está bom. Mas eu creio que nós iremos conseguir, pelo poder do nome do Senhor Jesus, pelo poder do sangue de Jesus. Amém? Palavra Lucas 10, 19, que vai dizer assim para as nossas vidas. Deixa eu colocar aqui na página certa. Eu sei o que está escrito, mas prefiro fazer a leitura. Então, Lucas 10, 19 diz assim: Eis aí vos dei autoridade para pisar em serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo, e nada absolutamente vos causará dano. Vou ler novamente. Eis aí vos dei autoridade, quem deu? Jesus, para pisar em serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo, e nada absolutamente vos causará dano. Amém? Glória a Deus, vamos orar em nome do Senhor Jesus. Hoje, 13º elo da campanha, farei uma oração breve, como havia falado aqui. Querido Deus e eterno Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Senhor, calabra, sudecantarácia, presento, meu Deus, estas vidas em Tuas mãos, meu Senhor, todos os meus irmãos e irmãs aqui do canal do YouTube, Pastor Josemar Leal, cura e libertação. Senhor, meu Deus, estamos nesta noite, meu Senhor, no 13º elo desta campanha, meu Pai, campanha forte e poderosa para a glória do Teu santo nome, a qual eu tenho visto e tenho certeza que o Senhor está também operando, meu Pai, e que pessoas, meu Pai, irá contar seus milagres, meu Senhor. Senhor, meu Deus e meu Pai, apresento, meu Pai, estas vidas em Tuas mãos, meu Senhor. Calá, mandar a sébia, todos os meus irmãos e irmãs, em Tuas mãos eu apresento. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus, todos aqui ao vivo, meu Senhor, que estão ouvindo esta oração, todos que ainda irão ser alcançados através desta oração. Senhor, meu Deus e meu Pai, obrigado pelo fôlego de vida, obrigado, meu Senhor, pelo Teu mover, pelo Teu agir, pelo Teu poder, pela Tua graça. Querido Deus, nos perdoa, meu Senhor, pelos nossos muitos pecados. Querido Deus, nos perdoa, meu Senhor, pelos nossos erros e falhas, meu Senhor. Calaia sébia, purifica, ó Deus querido, a nossa mente, nossa alma, nosso coração. Arranca de nós, meu Pai querido, todo mal, todo impedimento e toda barreira espiritual. Repreenda, meu Deus querido, as maldições hereditárias, familiar, geracional. Repreenda, meu Pai, os ataques espirituais malignos no nome poderoso do Senhor Jesus Cristo nesta hora. Joga por terra, meu Pai, todo e qualquer maldição, meu Senhor. Calaia mandarácia. Repreenda, meu Pai, ventos contrários nesta hora. Repreenda, Senhor, ataques espirituais como espíritos de morte. Repreenda nesta vida e nesta família, meu Senhor. Há poder no sangue de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Há poder neste sangue para repreender as enfermidades, as doenças, os espíritos imundos, as forças da maldade. Queima, ó Senhor, com Teu fogo, Teu poder. Paralisa, meu Pai, todo e qualquer maldição. Repreenda, meu Pai, todo o laço de Satanás nesta hora, pelo poder que há no sangue de Jesus Cristo de Nazaré. Cantará, mandarácia. Queima, Senhor, meu Deus, paralisa o mal. Repreenda as forças contrárias, que toda maldição na vida sentimental desta família seja destruída pelo sangue de Jesus. Que toda maldição na vida conjugal, Senhor, desta família seja repreendida no sangue de Jesus, meu Pai. Meu Senhor, quantas famílias, meu Senhor, que mulheres não conseguem casar. Quantas famílias, meu Senhor, que muitas casam, mas não conseguem, meu Pai querido, prosseguir casadas, meu Pai. Há um espírito
espírito de separação nesta família. Queima ele, meu Senhor, repreenda esse espírito imundo. Paralisa, meu Senhor, todo e qualquer ação contrária, meu Pai. Calabra, açude, canta. Meu Deus, vai tocando nesta família agora. Meu Deus, vai repreendendo e expulsando toda a ação espiritual contrária. Senhor, meu Deus, eu apresento, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, a vida, Senhor, conjugal, sentimental, deste homem, desta mulher, solteiro, casado, casada. Meu Deus, repreenda toda a opressão do diabo, Pai. Repreenda o espírito, meu Pai, nesta família de depressão. Repreenda, meu Pai, toda a depressão profunda, esse espírito da morte, queima esse eixo da morte, paralisa, meu Pai, essa entidade satânica. Cantarai a sébia, Senhor meu Deus, vai tocando com teu fogo, teu poder. Senhor meu Deus, vai repreendendo todo e qualquer ação contrária. Senhor meu Deus, vai neutralizando, destruindo as barreiras espirituais nesta hora. Há poder no sangue de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória, o Deus Todo-Poderoso, o Deus que não muda, o Deus que é vivo, o Deus que é imutável. Senhor, meu Deus e meu Pai, age e opera a favor do teu filho e da tua filha. Glorifica o Senhor nesta casa, o teu santo nome, meu Pai. Repreenda esse demônio da enfermidade, meu Senhor. Cantarai a sébia, repreenda, meu Pai, Xomolu, repreenda esse chucaveira, repreenda, meu Pai, essa pombagira, repreenda, meu Pai, esse espírito, meu Pai, mirim, repreenda esse espírito de confusão, de contenda, de briga, de ódio, de ira. Queima, meu Pai, toda força contrária, paralisa, meu Pai, as fortalezas da maldade. Meu Deus querido, em nome de Jesus, vai destruindo todo o poder contrário, meu Senhor. Há poder no sangue do teu filho amado Jesus Cristo. Senhor Jesus, Senhor Jesus, vai tocando e abençoando nesta hora. Vai manifestando, Senhor, a tua graça. Vai manifestando, Senhor, a tua glória, meu Pai, a favor do meu irmão e da minha irmã. Calá, mandar a sébia, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu repreendo. Nome do Senhor Jesus Cristo, eu destruo toda a obra do diabo, pelo poder que há no sangue de Jesus. Senhor Jesus, vai tocando neste lugar. Senhor meu Deus, vai se movendo sobre esta casa, repreendendo esses espíritos que andam de um lado para o outro, estas sombras malignas, meu Pai, vultos que essa pessoa vê. Meu Deus, repreenda esses exus mirins, Senhor, meu Pai. Queima esses espíritos mirim, Senhor, todo tipo de erê, queima ele, meu Pai, queima com teu fogo, o teu poder. Senhor, meu Deus, paralisa, meu Pai, toda a opressão, toda a maldição. Senhor, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Senhor, vai destruindo obras do diabo, vai destruindo as obras de macumbaria, de feitiçaria, de bruxaria, vai destruindo, meu Pai, todo o trabalho feito, trabalho mandado, vai destruindo toda a macumba, meu Pai, nesta hora, meu Pai, que foi feita para destruir este casamento, que foi feita para destruir a saúde desta pessoa, que foi feita para destruir a vida financeira, sentimental. Queima, Senhor, neutraliza neste momento. Eu oro, Senhor, meu Pai, no teu santo nome, ó Senhor Jesus. Canara, Basu, decanta, Arácia. Meu Deus, vai tocando do alto da cabeça, planta dos pés. Meu Deus, vai revestindo com teu poder esta alma preciosa. Há poder no sangue do teu filho amado Jesus Cristo. Há poder de libertação, há poder para curar, há poder para quebrar as maldições e as amarras do diabo. Repreenda com teu fogo, meu Senhor, em nome do Senhor Jesus, ó Pai. Querido Deus, eu te peço por esta casa. Senhor, meu Deus, eu te peço por esta família. Senhor, meu Deus, eu te peço, meu Deus, pelos projetos que o teu filho, a tua filha tem apresentado a ti. Senhor, meu Deus, que haja resposta. Senhor, meu Deus, que o teu nome, Senhor, seja reconhecido, meu Pai querido, nesta casa, nesta família. Calamandarácia, meu Deus, vai mudando a história, meu Pai, deste homem, deste filho, vai mudando a trajetória deste esposo, meu Pai. Pai querido, repreenda todo o espírito de prostituição, repreenda o espírito do adultério, repreenda o espírito, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, da fornicação nesta casa. Repreenda o espírito, meu Pai, maligno, meu Pai, de mulambo, meu Pai, de Exu do lodo. Queime esses espíritos da imundícia. Há poder no sangue de Jesus Cristo. Senhor meu Deus, vai destruindo, vai neutralizando. Senhor meu Deus, vai queimando e paralisando toda a obra do inferno, meu Senhor. Nome de Jesus Cristo de Nazaré. Há poder no sangue de Jesus. Há poder no nome de Jesus.
Calá, mandara, sebe, a canta, meu Deus, vai tocando e abençoando, meu Deus, vai revestindo com tua graça, meu Deus, vai manifestando a tua glória, meu Deus, vai manifestando o teu poderio, meu Pai, abençoando para os teus filhos e filhas, meu Senhor, nome de Jesus Cristo de Nazaré, há poder, sangue de Jesus Cristo de Nazaré, há poder para desfazer as obras do diabo, para repreender as forças contrárias, as forças da maldade. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Cantaraia, sébia, canta, arai, decai, decanta, cantara, sébia, vai tocando, meu Pai, de dentro para fora, vai repreendendo, meu Pai, toda opressão, vai repreendendo, Senhor, todo e qualquer maldição, meu Pai, pelo poder que há no sangue de Jesus Cristo de Nazaré, eu oro, assim, meu Deus, eu abençoo, meu Pai, este meu irmão, esta minha irmã, apresentando o pedido de oração dele, apresentando o pedido de oração dela, meu Deus, os projetos que essa pessoa tem orado, meu Pai, a ti, Senhor, eu uno a minha fé com a fé dela, meu Pai, nesta hora te pedindo, realiza o teu milagre, conceda a tua bênção tão desejada e esperada, conceda a vitória, meu Pai, que haja vida, meu Senhor, aonde muitos disseram que não há jeito, que haja restauração, meu Pai, aonde muitos disseram, meu Pai, que não adiantava insistir, Pai, o Senhor é o Deus das bênçãos, há poder no sangue do Senhor Jesus Cristo, para, meu Pai querido, em nome de Jesus, curar, libertar e salvar. Vai tocando e salvando, vai tocando e abençoando, Pai, no nome de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Calabra sude, cantarácia. Senhor, meu Deus, o homem pode mudar, mas o Senhor não muda. O Senhor continua sendo Deus, o Senhor continua operando maravilhas. O Senhor continua operando, o Senhor, milagres. Meu Pai, vai operando, meu Senhor. Vai concedendo um milagre, meu Pai, este homem, esta mulher. Vai abençoando, meu Pai, este homem, meu Pai, o teu filho, a tua filha. Abençoe a vida, meu Pai, sentimental, a saúde. Abençoe o ministério, os projetos, a chamada. Senhor, meu Deus, meu Pai, em nome de Jesus, que todo espírito, meu Pai, contrário, ele possa perder as forças, cair por terra, nome de Jesus, em nome de Jesus, vai tocando e abençoando, nome de Jesus, vai tocando e abençoando, meu Senhor, calá, mandar a sébia, há poder no sangue de Jesus, há poder no nome do Senhor Jesus, para realizar milagres, maravilhas e prodígios, e assim, meu Deus, eu apresento, meu Pai, todos os meus irmãos, Pai, projetos de vida aí, Pai, em nome de Jesus, há poder no sangue de Jesus, Pai, que essa campanha, Pai, o Senhor possa glorificar o teu nome, realizando milagre na vida do teu filho e da tua filha, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, eu oro e te peço, meu Senhor. Cantará, mandarácia. Meus irmãos, a palavra de hoje, Lucas 10, 19. Eis aí vos dei autoridade para pisar de serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo. Nada absolutamente vos fará, vos causará dano. Amém? Essa é a autoridade que o Senhor nos deu, poder para pisar serpentes, escorpiões e toda a força do inimigo. Tá bom? Que Deus abençoe a tua vida em nome do Senhor Jesus. Hoje a live curta. Mas amanhã, se Deus permitir, estaremos aqui orando muito mais, amém? Que eu vou estar no meu ambiente realmente de oração. Deus abençoe, fica na paz e até amanhã, se assim o nosso bom Deus nos permitir, em nome de Jesus. Que o Senhor receba seus pedidos de oração, em nome do Senhor Jesus Cristo, e realiza aquilo que deseja o teu coração, segundo a vontade perfeita do Senhor. Deus abençoe, em nome de Jesus.